Né? E aí vem uma outra coisa. Eles falam, pô, todo mundo fala de adaptação, no sentido que a gente falou agora, que o certo é ajuste. Né? Todo mundo fala de ajuste, porém, ninguém fala de acomodação. Acomodação é a capacidade do nosso organismo de fazer com mais eficiência aquilo que sempre é feito da mesma forma. Então tá lá a pessoa. Tá gordinho e tal. Não, mas eu corro 10k todo dia. Então é porque você corre 10k todo dia. Você tem que fazer alguma coisa que quebre essa, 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 esse equilíbrio essa dinâmico. Essa homeostase aí. Exatamente. Que é outro conceito fisiológico que a gente chama de homeoresis. A homeostase ela é quando você tem um equilíbrio dinâmico. Quando você tem um equilíbrio dinamicamente modificado, ou seja, quando você tem o nosso organismo que é um equilíbrio dinâmico, aí você põe o um exercício que é um fator externo, um ator externo, você solicita um novo equilíbrio e essa solicitação a gente chama de homeoresis, uhum. né? que é um passo após do equilíbrio dinâmico. então, equilíbrio dinâmico dinamicamente modificado e isso gera a qualidade. Então o sujeito que está lá correndo e está acima do peso, o que, que ele tem que fazer? Ele tem que mudar o padrão de dieta, ele tem que inserir na corrida dele momentos Matividade em aumento de anaeróbica, por exemplo, aumentar a sua taxa de metabolismo basal. Fazer, por exemplo, tiros no meio da corrida dele. Ele um tem que criar mesmo. alguma coisa que ele obrigue o físico dele a se ajustar. Para ele entrar em um meu res. Exatamente. Que e é aí o ter... busca o tempo todo. Exatamente. Como Nossa é? musculatura nunca tá parada. Oi, fala, Gô. Mais ou menos falando, eu acredito eu, nessa linha de raciocínio, tem uma hum. mensagem do Jeff Faroia Alves. Ele falou assim... Ou seja, quem não consegue subir e descer cardio por causa dos beta bloqueadores está quilhado. Ele colocou aqui palavra portuguesa a nível de cartucheira lateral. <laughs> o Faróia ele é um treinador português. Ele é um dos caras que segue você, eu, Júlio, Legal. né? E ele tem um dos caras que tá, tá querendo tá a, gente a gente ir para lá. e tá sempre Legal. com a gente, né? Bom, tá falando das cartucheiras né? Geralmente a cartucheira o pessoal, né? tem, um, tem tem vários nomes. A cartucheira flanco, né? Eu acho legal o nome americano, chama Love Handles, né? Love Handles. Ó, oh, entendeu até porque você puxa, né? Pronto, não sei explicar mais nada, né? eu achei que você não ia explicar. Ai ai. ai Os puxadores do amor, né? A gente tá falando dos flancos, tá, pessoal? Essa região aqui, lombar aqui, desgraçada, que não sai mais nem que o cacete, entendeu? Pode ser chamada de love handles, entendeu? Que você puxa ali como nem alças. Com nem com o cacete sai. Ai, <laughs> ai, meu Deus do céu. Ai, ferrou. Esse vira meme, esse se fudeu, Esse vira meme, irmão. Esse eu vira meme. que eu tava falando... Você estava falando sobre a necessidade de, a busca do atleta, por exemplo, de entrar em amió. Ah, tá bom. A e no resto. caso, o cara que corre, verdade. Aí, então, essa, os love handles, né? os, a quilha, o cara que fica quilhado, né? Na verdade, uma deficiência da captação periférica de, de glicose. Ná? E você vê isso numa série de pessoas, principalmente pessoas que têm alterações hormonais. Então, alteração de tireoide, alteração de hormônios sexuais, pode ser testosterona e pode ser estradiol também. Qualquer coisa que mude a sua capacidade de, de captação de energia, né? ou seja, a entrega de energia para o músculo, que na verdade, traduzindo isso para carro, que é mais fácil de entender, é como se a sua bomba de gasolina diminuísse. O motor está lá. Mas a bomba de gasolina que jogava a gasolina começa a fazer assim. Né? E isso acontece como? Acontece principalmente nessas situações. É, por que, que eu falei tireoide primeiro? Porque não só o hormônio tiroidiano é responsável pela nossa velocidade metabólica, mas também ele é responsável pela sensibilidade periférica do hormônio androgênio e do hormônio estrogênio. Né, tanto pela testosterona quanto do estradiol. Isso quer dizer que sempre que você tem uma piora da função tireoidiana, a piora da função androgênica e estrogênica também acontece. E por isso que eu tenho tanto carinho pela tireoide. Isso é uma coisa que vocês precisam estudar. Tá? Estudem tireoide com carinho, pessoal. Todo mundo acha que é tomar um remedinho e resolveu. E tem gente que acha que toma esse remedinho e emagrece. E a coisa não é bem por aí. Mas enfim, tá falando da questão da corrida, né? O que a gente tem na literatura é que quando você muda o tipo de exercício, você muda o tipo de prioridade. Então, musculação, por exemplo, ela faz você baixar o LDL colesterol. Todo mundo, ah, eu vou correr para baixar meu colesterol. Não, não faça isso. Se você correr, você vai aumentar seu colesterol. Não, vai aumentar. Por quê? Porque o exercício aeróbico ele aumenta o HDL. Isso é importante porque isso é uma Olha que coisa interessante. Então, correr Pode aumentar o seu colesterol. Pode aumentar o seu colesterol. Se você não se tem você um controle alimentar. Se você tem problemas na alimentação. Se você está numa atmosfera propícia, vamos dizer assim. Né? E começa a correr. O que, que é o que tende a acontecer? A aumentar o seu colesterol. O cardiologista sabe disso. Por que que aumenta? Ele aumenta de um jeito ruim? Não. Não aumenta de um jeito ruim. Calma que eu não disse isso. O que acontece é que ele aumenta o HDL, que é o colesterol bom. Só que se você tem né? 300 de colesterol e aumenta o seu HDL, você vai para 310. Então, o colesterol total vai aumentar. O que, que melhora? Melhora uma coisa chamada índice de Castelli, que é a relação entre o colesterol ruim e o colesterol bom, se a gente pode falar assim. tá Que é algo muito difícil, por exemplo, nos atletas. Os atletas Exato. geralmente têm o colesterol bom muito baixo. Exato. Porque trabalha muito em restrição calórica.